Tá pra lá dentro, eles vão ser pela direita aí. Tem cara na esquerda, 240, embaixo do morro. Já vi, já vi. 120. Isso aí. Tem que ir lá. Tem cara vindo costa. Hora de moto, de moto. De carro, sei lá. É carro azul. Carro, eu estoura. Um tiro pra estourar. Isso aí. Sofreu o pênalti. Eu vou pegar o quitão. Salvou dois caras. Aqui, dois drops, mano. Drop, tem gelo aí, tá tendo troca, tá tendo troca. 19. De moto. Ó o cara lá. 60 lá. 30, 30. Detendo. Vai lá, que eu tô rajando gel. Jogou pra clicar agora. Salvou. Tá dentro daquele. Joga pra esquerda. Tem um na esquerda. Tem um dentro daquele corredor que tem dentro desse bagulho, tá ligado? Tô a janela da direita. Três aqui na direita, três na direita. Tá aqui no seu lado, mano. Tá bom nele. Boa. Tomei daí, dá pra vender, dá pra vender aqui, dá pra vender. Eu vou clicar. Tá querendo ruxar em mim, eu acho. Calma, Bri. Não, era de outro lado. Lascado aqui, velho. Direita. Valeu. Calma, Rai. Ajuda. Prioridade, tudo bom aí. Então. 130, 60, um tiro. Deitei outro. O outro tomou 160 pra pegar. 60 nele. Tem mais um. Vem cá, pulou. 60. Mata. Nossa, o cara tá invencível. 50. Inimigo à vista. Acho que não. Direita de carro, pega na direita de carro aqui. Eu vi. Passar na aberta. Deu um tiro no carro. 120. Tendo CR, CR. 70. Tá um tiro esse cara, mano. Para de rajar um. Ele fez fogueira. Não, a gente carregou. Vamos se passar positivo aqui. Tá deitado no chão, viado. Matou. Boa. 3v3. Talvez. Foca no da garagem. Tá atrás da garagem. Passei não, aqui. Deixa o da garagem matar um lado. O do Gapão tá mirado. O Gapão vai ter que sair, Tá saindo, que é 30, 80, dá um tiro ele. Dando CR, 80. Cara invencível, mano. Amanhã pro gás, amanhã pro gás. É aqui na esquerda, na esquerda. Ele tá safe, Jack. Não, deu bom nele, pô. É, morreu pro gás do direito. Não. Boa, bravo. Nossa, cara, o cara tá bem. Primeiro fui de 1 milhão. Marca esses caras pela esquerda aí, mano. Cuidado, mano. Tu quer que eu faça esses caras, né? Tá passando. Deitei um, bora. Boa. Tem o central aí. Tem o da central. Tá clicando. Tá jogando pra clicar. Não clicou. E muito peito. Direita. Esse cara aí. Ah, não tá nem aqui, mano. Comigo. Joga um cover. É, só segura. Calma. Vou passar e jogar pra vocês. Calma, não. Tem que matar, porra. Bora pra lá, Nidia. Tem um atrás já. Bomba. Joga direito. Pegou. Vem comigo. Vai fogueira. Os caras salvou. É, dois caras só. Só dois, viu. Bora. Da central aí, não. Não usou a queira certa? Vamos pegar esse cara. Vocês têm já pra avançar, não? Não tem. Pesado. Vira. Não, gelo. Tá, os dois atrás da cerca. Lá na casa que a gente tava, viu. Ele virou o jogo, velho. Salvou aqui ou não? Não, viado. Finalizei aqui. Tá atirando esquerda. Por onde nós veio? É só dois. Tirando habilidade de um. Tava pra pular nele, o outro já correndo pra salvar, então. Pega essa derrubada logo, cara. Bora, vai ter junto. Giramos direito aqui, Rek. Correu pra trás da árvore. Boa. Outro tem um carro preto na biblioteca, tá? Vamos jogar loja. Ele vai salvar em cota. Dá pra pegar o carro 17 na mão. Olha o quartinho do cara aqui, velho. Tem na casa de madeira. Calma. Vai com a casa de madeira. Tá tudo aí, mano. Sai daí. Raico, tem na direita, Raico. Negativa. Deitei. Um tiro aí dentro de mim. Tá bem. Tem mais outro time rushando. Marcado. Rushando na madeira. E cai na minha mina, viado. Sem meu, pai. Relaxa. Ih, tem um time negativo, mano. Valeu. Joga sem assim, meu. É, os caras deixam a garagem, viado. Não, mas a. Granada, os caras. Vem aqui, vem pra cá. Não tem granada.
Na negativa, direção represa tem. É dois caras. Já joga, você joga, você acabou de jogar preto. O problema é ser que toma corte. Porra, que os caras estão aqui, velho. Tomei 150. Cuidado, lanterna negativa, também tô com 0 jogo. Eles estão rushando a negativa. Matei. Caralho, cada um deu capim 1. Ué, nosso caralho. Tá bom. Grêmio, mas não me deu nada. Tem cara vindo de onde a gente vem. Deitei um. Beleza. Tipo finalizando. Quebrou. Falei, velho. Tem cara embaixo da pedra comigo, hein. Vem tem cá, um vindo aberto, Jack, 120. Tem um comigo aqui na pedra, velho. Tô olhando aqui, gente. Tô olhando aqui. Tá embaixo de mim, mano. Atirou lá. Deitei um. Boa. Um tiro o outro. Foca de um. Aberto? Tá marcado. Raja. Deitei de novo, Raja. 24. Raja. 80. Deitei os dois. Tem aqui embaixo agora, Raik. Tá aqui embaixo comigo. Tá na lojinha. Tá na lojinha. Ele caiu agora, ele caiu agora, ele tá sem nada. Não, não é então, não é ele então. Tá aqui na direita. Tá na direitinha aí, velho. Tá indo pra acabar, não. Marca ele. Não, parou, parou no trem. É isso aí mesmo que eu tô falando, caiu agora. Boa. Tá mesmo o cara do M7. Não é ele, não é ele, tem outro embaixo de mim, tem outro embaixo de mim aqui. Então vai lá, eu tô marcando aqui submarino. Bora matar, Raik. Foca aqui, pô. Boa, boa. Boa, boa. Tem um cara no mesmo container que a gente morreu. Tem o mesmo container que a gente morreu aquela hora. Olha lá, Nenê, muita troca naquele skipinho, velho. Tá correto, velho. Lá embaixo. Deitou no gás. Finalizei. No drop, Jack. Tô vendo, tô radiando o drop. Foca drop. Quebrando já do drop. Quebrando. Foca, foca. Vamos, não desce direito. O botão da nossa esquerda tá fixo. Tá querendo sair. Não tá dando renda aqui. Não tem renda, não. Tem cara embaixo de mim, me ajuda. Tá me rushando, né? Pode ir. Tá pulando em mim, tá pulando em mim. Morreu pra baixo, morreu pra baixo, era do Corinthians. Tá, Max, tá bom. Pega aí, real. Já vi, jogando pra direção da casa da esquerda. Essa direção aí. É aquele na minha frente aqui, ó. Tá na frente, casa marrom, é do meio. Eu acho que ele viu nós, acho que ele viu nós. Tem um gel aqui de loot, a troca foi aqui. Tá atrás do gel, atrás do gel. Tá atrás do gel. Dei 40 nele. Ó, tem um. Na direita aqui, ó. Inimigo à vista. Passa. Tá jogando em mim. Joga pra trás aqui, ó, Brito. Tá rushando em mim. Dois do Sean Jack, dois do Sean Jack, né? Tem que ajudar ele, velho. Não, eu tô indo em cima da casa, pô. Joga vocês aí. Tá bora pegar. Deitei com vocês. Boa, bora pegar. Os outros estão em mim, pô. Vai, mano. Tem dois aqui comigo. Vocês têm que ganhar logo. Comigo. 40, tem outro dentro da casa. Vamos lá comigo, vamos lá. Outro subindo vocês. Outro aqui. Deitei mais outro. Dois, mais dois. Só tem um. Vai no bomba, vai no bomba. Embaixo da bomba. Pega o bomba. Pega. Boa. Vem. Tô clicando no raio. Parar essa pedra, só vem. Um tiro. Foi lá no quitão. Tô comigo na direita. Outro comigo na esquerda. Deitei um. Bora. Encosta. Tô encostando. Boa. Só vai. Relaxa, 4x3, não pode perder. Voltei. Onde tá o Zé? Um tá defendendo na 3 andar da esquerda, pai. Tem um na direita aqui, onde tá dando tiro. Tá na direita. Bora tem jogar na direita não, Zé? Bora. Vai, tira da visão da negativa. Ele tava, esse aqui tava sem gelo. Já pra direita aqui, Zé. Tem um atrás da casinha, onde tu voou, Raik. Não tô vendo. Acho aí. Que um vai jogar pra loja, roxa. Calma, vem lá, meu pessoal. Jogou ainda não. Tô esperando. Bora. Em cima do telhado. Vambora. É, em cima do telhado da 3 andar. Bora. Tô rolando um. Um passando pra loja. Não clicou. Marquei ele. Tá na cerca. Bora. Tem que passar. Tirou a habilidade da cerca? Meteu o cara pra direita. Uhum. De bomba. O suporte tá no teto, cuidado. Tem que deitar o suporte, velho. Eu tô rajando no jogo dele. Você não vai dar na mão, cara. Tem um na direita aí, Pedro. Quase. Boa, vou fazer stack. O suporte tá no teto, cuidado. 70 no suporte. Fiz escada. Passa a loja, Jack. Tem que encostar nesse cara aí, né? Deixa o suporte, pô. Vem. Vou nele. Tá na cerca, né? Recua. Acho que tá a última cerca, então. Vem nele. Tem um embaixo da casa dele, tá aqui. Tô meio esquerdo. Tá na escada dele. Ah, piada. Deu só. Colocou a mina, velho. A mina tava apagada. Nossa, só uma bala. Raik, tem cara lá em cima. Demora pra salvar, Raik. Tô ligado, mas o cara tá aqui comigo. Tem cara lá em cima da esquerda, Raik.
Tô jogando meu cover, Rai. Vou salvar os moleques. Joga, joga. Eles vão ter que subir e vão bater de frente com o tiro. Cai em cima de algum lugar, mano, sei lá. Vou cair em cima desse também. Tem torre. Tem um cara ali. Tá um, outro, tem outro. Bora cair nele então. Bora. Deitei, Rai. Boa. É dois. Tem mais um ainda, sobrou só mais um. Sobrou dois. Tô sem gelo, tá? Ah, né? Bom, me kill, Rai. Tá atrás da última cerca. Tá um chão em torre. Matou outro. Aqui, vem lá. Matei. Pega uma dele, pega uma dele, vem de salvar. Caralho, uma bala, viado. Você já morreu, seu bando de filho da puta. É isso, viado. Mano, é o que eu falo, viado. Se for partir.